crianças! Tudo bem com vocês? A tia Sandra aqui, vocês aí, mas nós estamos o quê? Juntinho nessa semana maravilhosa, uma semana bastante colorida e divertida, mas nós não podemos deixar de quê? De estudar, porque criança inteligente é a melhor coisa que tem no mundo, e eu sei que vocês são. Então, a nossa disciplina de hoje é matemática. E vamos estudar, crianças, alguns conteúdos. Então, vem comigo. O primeiro, os números em libras. O segundo, ordem crescente e decrescente. Tamanho, gráfico e peso. Então, nós vamos para o nosso primeiro conteúdo, ó. Os números em libras. Na aula de linguagem, crianças, eu falei para vocês sobre o alfabeto em libras, né? E os números também, crianças, tem também em libras. Por quê? Para facilitar essas pessoas que têm essa deficiência, tá certo? Então, o que que acontece? Elas vão, olha aqui, ó. Quem quiser acompanhar com a tia Sandra, o LV4, na página 24, tem os numerais aqui, ó. E aqui, crianças, elas estão usando os dedinhos. Para cada número, ela faz o quê, ó? Levanta um dedinho, mexe o dedinho, tá certo? Então, ó, que tal você convidar aí a mamãe e o papai e vocês tentarem fazer cada númerozinho desse? Vai ser, ó, muito divertido. Tá certo? Por quê? Porque aí você vai conhecer outra forma de fazer os numerais. Tá certo? Então, esse aqui é os numerais em libras, ok? O nosso próximo conteúdo, crianças, é ordem crescente e decrescente. Crianças, crescente é aquilo que está, ó, crescendo. Tá certo? E decrescente é quando vai do maior para o menor. Vou dar aqui um exemplo para vocês, ó. Então, crianças, vamos observar aqui, ó. Temos aqui uma tartaruga e um coelhinho. Prestem atenção. A tartaruga resolveu fazer os numerais. Aí, olha como foi que ela fez os numerais. Olha aqui, vamos fazer junto com ela. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Já o coelhinho resolveu fazer os numerais. Olha aqui, ó. 5, 4, 3, 2, 1, 0. Observando aqui a setazinha, ó. A tartaruga, ela começou de baixo para cima ou ela começou de cima para baixo? Perfeito. Ela começou, ó, de baixo, ou seja, ela fez os numerais na forma que crescente, aquilo que vai aqui, ó, crescendo, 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 crescendo. Olha aqui, ó, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Já o coelhinho resolveu fazer o contrário, ó. Eu quero é começar do maior para o menor. Olha aqui, ó, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Os dois exemplos aqui, crianças, que a tia Sandra fez para vocês, é mostrando que a ordem crescente vai do menor para o maior. Só vocês. A ordem crescente começa de quê? Do menor, perfeito. Para onde? Para o maior. Já decrescente, ó, tá o quê? Caindo, caindo. Então, ó, começou do maior e terminou lá no menorzinho. Tá certo? Aqui foi a representação do nosso conteúdo. Ordem crescente e decrescente. Se os números tivessem tudo misturado e eu dissesse assim, infantil 5, todo mundo agora vai colocar os numerais na ordem crescente. Qual seria o primeiro número? Muito bem. O número 0, porque eu pedi na ordem, ó, crescente. Então, crianças, vocês iam colocar 0, 1, 2, 3, 4, 5.
Agora eu misturei todos os números de novo e pedi para o infantil 5 colocar os números na ordem decrescente. Então você ia colocar, ó, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ok? O próximo conteúdo, tamanho. Crianças, o tamanho, crianças, vocês vão observar exteriormente. Como, tia Sandra? Por exemplo, aqui a tia Sandra tem dois globos terrestres, certo? E aí, vocês acham aí de casa que os dois têm o mesmo tamanho? Muito bem, são tamanhos diferentes. Um é o quê? Maior e o outro menor. Muito bem, crianças. Olha aqui, vocês, ó, identificaram os tamanhos maior e menor. Muito bem. Assim acontece também com a gente. Tem pessoas, né, maiores e pessoas menores, certo? Só que nós estamos trabalhando os tamanhos através dos objetos. No caso aqui, a gente usou o globo, né? Aqui, no caso, eu vou usar essa tartaruguinha, certo? Ela não tá viva. E aqui, eu tô usando esse outro animalzinho aqui, a onça pintada. Quem vocês acham, se eu colocar assim, ó, quem é o maior e quem é o menor? O menor, a tartaruguinha, né? E o maior seria quem? A onça pintada. Ok? Muito bem. Então, aqui nós entendemos esse assunto aqui. Tamanho menor e maior. Agora, eu vou dar outro exemplo para vocês, crianças. Aqui, um desenho aqui da louça, tá certo? Agora, crianças, olha o exemplo aqui, ó. Eu tenho uma árvore e tenho outra árvore aqui. As duas árvores têm o mesmo tamanho? Parabéns, perfeito. São tamanhos o quê? Diferentes. Uma é o quê? Essa daqui? Muito bem, ó. Aqui a tia Sandra circulou, crianças. Ela é maior ou ela é menor? Menor. E aqui ficou sem o círculo, ela é o quê? Maior. Perfeito. O próximo conteúdo, crianças, é gráfico. A tia Sandra vai fazer agora um gráfico aqui na lousinha para vocês observarem, tá bom? Pronto, crianças, ó. A tia Sandra vai pegar aqui essa bonequinha, tá? E vai colocar essa bonequinha aqui. Essa bonequinha, ela gosta da cor verde, tá certo? A cor verde aqui, tá bom? Representando aqui a tartaruga. Já a bailarina, ela gosta de rosa, tá bom? E aí, elas duas estão fazendo uma representação. Bem, crianças, olha, o gráfico, ele serve pra gente visualizar, tá certo? Uma pesquisa que a gente quer fazer. No caso, nós vamos fazer aqui na sala de aula. Aqui tem duas meninazinhas representando. Aí, se a tia Sandra tivesse agora, nesse exato momento, dentro da salinha do infantil 5 e dissesse: quem é que gosta de verde? Aí, eu dizia o seguinte: levante a mão quem gosta da cor verde. Aí, três crianças levantaram. Botei três tracinhos. Quem aí gosta da cor rosa? Cinco crianças levantaram. Um, dois, três, quatro, cinco. Certo? Dá para vocês verem os tracinhos? Perfeito. Então, aqui, visualizando essa quantidade aqui, essa pesquisa, você é de casa. Acha quem foi que ganhou? Foi quem escolheu a cor verde ou quem escolheu a cor rosa? Muito bem. A pesquisa indicou que a cor rosa foi a que ganhou. E por que vocês identificaram isso? Através, ó, das quantidades que eu coloquei em cima de cada criança. Então, crianças, o gráfico serve para a gente fazer uma leitura visual. Não precisa você ficar escrevendo. Só em a tia Sandra mostrar um gráfico, você vai logo saber. Ah, foi esse aqui que ganhou. Foi o João que ganhou. Através de quê? Através dos símbolos. Ok? E o nosso último conteúdo, peso. Crianças,
Geralmente, os pesos, crianças, são medidos através de balanças. Tem as balançazinhas, a tia Sandra vai mostrar, certo? Num linkzinho aí da nossa agenda, no nosso iComunica, a tia Sandra vai colocar essas imagens. Então, pede a mamãe para apertar, que a tia Sandra vai colocar lá os tipos de balanças que existem, certo? Quando você vai comprar determinado alimento no mercantil, eles usam uma balança, tá certo? Digital. Ali a mamãe já sabe logo se deu meio quilo, se deu um quilo, se deu menos, tá certo? Mas antigamente existia uma balançazinha, crianças, mais ou menos assim. Era como se fosse dois pratinhos ligadinhos assim, e aqui a pessoa botava o peso, certo? E o alimento aqui. Os pesos, cada peso tinha uma quantidade de quilograma. Ou seja, se a pessoa quisesse meio quilo, a pessoa ia colocar aqui o pesozinho de meio quilo. Essas imagens, crianças, vocês vão ver, tá certo? A tia Sandra vai mostrar para vocês através da nossa agenda Sai Comunica. E aqui a pessoa colocava o alimento. Então, o que que acontece? Pronto, crianças. E nesses pezinhos aqui, que a tia estava falando para vocês, tinha, né, na época, uma letrinha. No caso, eram duas letrinhas, que era a letrinha K e a letrinha G. Por quê? Porque falava quilograma, tá certo? E hoje em dia tá tudo moderno, tudo ficou novo. Hoje as balanças são digitais, facilita no peso, facilita quando você vai colocar o preço. Hoje em dia, se a mamãe, se a tia Sandra, qualquer pessoa quiser se pesar em casa, já tem a balançazinha própria pro pezinho, lá você coloca lá, certo? E tem lá o seu peso, tá bom? Então, meus amores, espero que tenham gostado da nossa aulinha de matemática de hoje. Um beijinho no coração, fique com Deus e até a próxima aula. Tchau!